Curte carnaval na primeira divisão. Uma bailarina de samba no pé, dispersando a concentração. Dona da avenida, ela é nota 10, desfilando com prazer. Minha colombina, estou aos seus pés, teu gingado me faz acender. Mas ela bombou no meu coração, bombou. Eu vou tocar pra você, eu vou pra te convencer que eu tenho você. Minha vida eu vou mudar. Pra te convencer que eu quero você. Minha vida eu vou te dar. Curte carnaval na primeira divisão. Uma bailarina de samba no pé, dispersando a concentração. Dona da avenida, ela é nota 10, desfilando com prazer. Minha colombina, estou aos seus pés, teu gingado me faz acender. Bombou no meu coração, bombou. Eu vou tocar pra você, eu vou pra te convencer que eu quero você. Minha vida eu vou te dar. Estamos de volta, dessa vez com o terceiro bloco do programa Refrão, e estamos com ele, o Wilson Simoninha. Simoninha, vamos falar agora dos seus projetos atuais. Eu sei que você está aí em turnê, deve seguir aí pela Europa, tem projeto novo também com parcerias femininas. Conta aí pra gente. É muita coisa, assim. Eu tô, nesse momento, estou fazendo ainda a turnê do meu último disco, do Alta Fidelidade, né? Tenho um projeto paralelo junto com um bloco que eu tenho em São Paulo, chamado Acadêmicos do Baixo Augusta, que hoje é o maior bloco de São Paulo, então eu montei uma banda e a gente está começando a fazer shows aí também pelo Brasil e é muito divertido, muito animado. Como é que foi esse ano de carnaval? Pô, foi incrível. A gente, São Paulo redescobriu, né, o carnaval de rua, e a gente levou mais de 100 mil pessoas para as ruas. E o nosso bloco é um bloco que começou ali no Baixo Augusta, que é uma área que foi redescoberta há uns anos atrás, de novas casas, que era uma área mais de comércio durante o dia e à noite, mais voltada à prostituição, enfim. As pessoas, enfim, revitalizaram toda essa área. Essa área hoje em dia é um centro de produção criativa muito interessante, né? De novas iniciativas, de bares, de restaurantes, de gastronomia, enfim. E a gente começou lá o Acadêmicos do Baixo Augusta, e a coisa foi um grupo muito de amigos, grande, foi crescendo, e esse ano a gente levou mais de 100 mil pessoas para a rua, né? É muito bacana, e a gente faz sempre desfiles temáticos. Esse ano foi o desbunde, né? A gente, contra qualquer tipo de homofobia, contra qualquer tipo de preconceito, foi um desfile muito bonito. Então, isso é um projeto. Também agora, esse ano, vou para a Europa fazer alguns shows, depois, muita alegria, faço duas representações no último final de semana do Rock in Rio Las Vegas, né? Sou um dos representantes brasileiros, dos poucos representantes brasileiros escolhidos, então me sinto feliz e honrado em poder estar participando e defendendo, honrando a nossa música. Vou preparar um disco, mas espero que antes do disco ficar pronto eu consiga lançar esse projeto, que é um projeto que eu queria fazer desde o começo do ano, mas não tive tempo, que é um projeto de eu cantando de duetos, né, com cantoras, né?
no ano passado, depois de um show que eu fiz no interior de Minas Gerais, em que eu cantei com a Maria Rita, eu fiz um voltando, era uma viagem longa, e eu fiquei pensando assim, puxa vida, nos últimos anos eu cantei com muitas cantoras, né? Assim, dividi o palco com muitas cantoras. E ela, naquele momento ali, naqueles últimos 2, 3 meses, eu tinha cantado com a Cláudia Leite, com a Maria Rita, com a Negra Lee, com a Luísa Posse, e tem mais uma, quem é? Enfim, tantas. E eu comecei a contar, falei, deixa eu ver com quantas cantoras já cantei ou já gravei. E aí fiz uma conta rápida e passou de 30, 36 cantoras. Aí eu falei, caramba, gozado, como eu fiz colaborações com cantores, eu nunca tinha percebido isso, né? Nunca tinha me dado conta desse meu lado, dessa faceta. Uhum. E aí eu falei, pô, preciso fazer alguma coisa que registre isso, talvez fazer um projeto assim em vídeo e também, né? Porque o vídeo é fundamental hoje em dia, fazendo esses duetos aí com 4 ou 5 cantoras, um material inédito. Pode ser interessante, então quero ver se eu também termino e faço isso e termino o disco, começo uma nova turnê, enfim. É muita coisa, né? É, muita coisa. Aí tem cobranças aí pelo baile de Simonal 2, tem muita coisa por vir. Legal. Mas o nosso papel é esse, é produzir, pensar em música, fazer música e levar o que a gente entende melhor para o público. E já tem ideia dessas parcerias, assim, que pode adiantar para a gente? Quem seriam essas suas parceiras? Você já falou aí que tem o quê? 36, 4 ou 5? Já citou algumas aí no dedo. Será que são elas? Não. Olha, depende. Vai depender muito, acho que, das músicas, né? Eu acho que a característica das músicas vai imprimir muito também com quem... Eu vou acabar convidando para participar do projeto. É difícil não falar agora assim, porque vamos esperar para na hora H ficar tudo certo e a gente poder fazer uma coisa bacana que as pessoas gostem. Legal. Simoninha, infelizmente nosso tempo acabou. Te agradeço demais pela tua presença. Que pena. Foi ótimo. Tá? Até a próxima. Adorei. Obrigado pelo convite. Um beijo. Então é isso, nosso programa está chegando ao fim. Lembrando que você pode acessar esse conteúdo na íntegra pelo site tvjustiça.jus.br. Sugestões pelo e-mail refrão@stf.jus.br. Até a próxima, tchau! Sua teia.